nem tem. É, pai! Laís e Eliezer do lado de Eslovênia. Tira para o ímpar para quem sai lá. Laís de um lado, Eliezer do outro. Dizem que quem senta do lado de Eslovênia. Não fica. E agora? Tá um de um lado e um do outro. Lado esquerdo é azarão ou lado direito é o pior?